começamos a nossa viagem aqui na Arábia Saudita, com o ministro Fávaro, ministra Simone Tebet, embaixadora Maria Laura. Estamos aqui com o presidente da Apex, Jorge Viana, e além do governo, com muitos empresários brasileiros, dando continuidade ao trabalho do presidente Lula, que esteve aqui no final do ano passado. Então são investimentos que vão crescer para o Brasil e para a Arábia Saudita. Agro, mineração, indústria, defesa, complexo industrial da saúde, enfim. Aumentar investimentos e vender os nossos produtos, fazer mais parceria com a Arábia Saudita, que é um dos países de economia mais dinâmica, um dos maiores fundos de investimento do mundo. E a Apex aqui presente, né, Jorge Viana? Como disse o nosso vice-presidente e ministro, nós estamos dando consequência à vinda do presidente no ano passado e já deu um sentido prático. Nós trouxemos os principais fundos de investimento brasileiro para se encontrar com um dos maiores fundos do mundo, o Fundo Soberano da Arábia Saudita, e também já firmamos até uma cooperação com a maior rede de supermercados aqui da Arábia Saudita, o Grupo Lulu, onde nós vamos ter em novembro o que nós da Apex estamos chamando de Brasil na vitrine. Então o Brasil vai estar aqui durante uma semana, produtos brasileiros, nessa rede de supermercados aqui, não só em Riad, mas em toda a Arábia Saudita. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.